Não é flaqueado, vai levar aqui com a. O granadeiro. Oi, está aqui um mano ao meu lado. Ele pode fazer mal alguma coisa? Não, parece que não. Dá para sacar armas. Esquece um. Estão a morder as vistas, puta que pariu. You have left the group. Incoming backup request. Oi, um high-end.
Duas ou uma? Já. Tá abaixo. É por aqui. Agora tem duas chaves destas. O que é que isto? Já está aqui, ó. Está aí. O meu modo ruim. É, todos oito. O L1 e o R1 estão um bocado. Ah, só estou maluco. Sim.
Aí estava estava a desmantelar cenas. Aparece o aviso a dizer, apareceu-me agora. Que já não recebo porque já cheguei ao capa. Tenho que gastar materiais. If you're looking for Agent Kelso, she just left. I should have gone with her. But I'd only slow her down. I know you got your own problems to deal with. But them hyena motherfuckers took my little girl to get to me. If you can help, I'll be on your debt. And I always pay my debts. Achas? Já fizeste. Tu ainda não fizeste essas missões? Kelso, what's your status? I'm inside the hotel. No sign of Eleanor. I'm making some preparations while I wait for the new agent. Odessa Sawyer's daughter, Como é que eu vou Eleanor, is subir being da held by the hyenas for leverage over the theater settlement. We need to get her back alive Junta and também. unarmed. Agent Kelso was already Junta intercepted. também. É, é. Junto-me a ti e te levas um tiro morto logo. Também estou no início. Yes. Mas que é? Mas os pontos são divididos? Porquê? Já capturei tudo, Kraula, tudo. Quer dizer, ainda não fui ali para a esquerda. Então tens que sair. Senão é nível 22. É que senão esquece. Não tem fã nenhum. Leva um tiro, morre logo. Que é que lançam isto? Estás a ver aqui os objetivos estão ali em cima, à esquerda. Estás aí, bilhão? I love map. Sim. Aquilo, por exemplo, eu tenho a cena em cima a dizer teatro. Enquanto não fizer lá a missão, aquilo não desaparece, certo? Ok. Ah, que eu não sei porque ativei outra, percebes? Tenho que ir ao teatro. Fui ao teatro, ele mandou-me outro sítio. Se podes ativar tudo ao mesmo tempo, elas depois ficam marcadas no mapa e tens que ir lá ao sítio. Já, mas é que a cena estava no spot, percebes? No sítio certo. You happy? I'm happy. Tenho que mudar a câmera de sítio. Lançar corrida, rapel, sonar. As mega. Corelhos. Isto é o bar. Se organizar a partida é para quê? Para chamar mais pessoal?
Só É, percebi faz mal. matchmaking. Agora esta merda está-me a atrofiar. Está aqui, caralho. Próxima melhoria desbloqueada. Foda-se. Want to check them? Estou a perceber, caralho. Fuck, meu. You checking up on us, agent? Estás a ver qual é a missão que eu estou a falar, Ward? Das primeiras mesmo. Tens de ir ao teatro. Só que eu vou aqui à parede e a parede tem escrito teatro. Para ter escrito teatro. Sim, tem um. Tipo um holograma, estás a manjar, na parede. Sim, e o que é que tem? E diz teatro, está zero. Depois diz próxima melhoria, desbloqueia. Aí. Inaya Al Kalik. Criação. Pronto, deves ter que falar aí com alguém. Sei, mano, aí diz, aí tem que dizer em cima o que é que tens de fazer. Só diz teatro. Na Pronto, então é o missão, sítio onde estás. já. Não, não... Só que tinha a missão, só que não. Lado esquerdo, em baixo, não te diz nada. Dizia, acho que já tenho itens no correio, confirmou o stock. Se tiveres alguma coisa para fazer aí, aparece do lado esquerdo em baixo. Espera, abres o mapa, escolhes uma missão e siga. Não, a cena é que lá está, começa a estar bem primeiro, percebes? Não queria, uma vez estava aqui já, só que não estava a perceber. Se estiveres na casa branca ou aí coisa, aparece tipo lá em cima o sítio. Oh, yeah. Depois para a Casa Branca aparece do lado esquerdo em cima, mas era o White House.
his true son. Yeah. Anyway, here's a little music to take your minds off things. O inventário é aquilo que eu levo ou é a caixa? Caixa. Eu vou à caixa, não é? Aquela caixa grande, onde dá para fazer tudo. A caixa de onde? Uma caixa grande, que dá para pôr onde tens as armas, onde Não, o equipas. inventário, isso é para guardares. É tipo o vault, não tens? Porque elas estão no correio, nas doações até. Percebes? E se deixá-las aqui, elas nunca desaparecem, pois não? Que é na caixa? Na doação. Deve ser aquilo que. Não, claro que desaparece. Estás a doar. Mas vai completando isso. Doa tudo. Não entra. Isso não é nem isso. Não, a cena Não diz é para interessa. mover para o inventário, percebes? Hã? Eu só consigo mover para o inventário. Ih, mano. Um spray. Um sinal. Então, será que é o meu micro que está ao contrário? Ora bem assim, tá bom? É, eu tenho isto ao teu alto, mas tu. O quê? E eu só consigo mover para o inventário, percebes? Como Tenho. assim? Tu vais Mover à o quê? caixa. Portanto, vais à caixa, não é? Não consigo Ah, mover. isso, claro. Porque estás na caixa, tens de passar para o inventário e depois vais doar. É Não isso porque, que estás aqui, a. não, porque aqui diz doações, percebes? Já está tipo em doações. E Na bom, tenha. caixa? Eu entro na caixa e carrego no R1, certo? Até ir onde diz entregas, que tem um zinho de uma carta. E ao lado tem uma medalha. Que é o sítio das doações. Diz que está em português, por isso é que. Bro, sinceramente não sei. Eu nunca abri uma caixa sequer. Não, a caixa é para tu teres acesso às cenas, percebes? A caixa não está a falar das taxas. Até diz isso em português. É a stock mesmo. É o teu stock. Caixa de stock. Quanto a gente da. Neste caso eu estou no teatro, não é? Não, isso é para guardar as coisas, mano. Pronto, mas eu se carregar em R1. E é isso que eu estou a dizer. Isso não sei, porque eu nunca sequer ainda fui à caixa. Ah. Não sei o que é que se tem para aí. Tem aqui Não sei uma se tem arma coisas nível novas. 3, logo, estás a ver? Tem duas caçadeiras. E depois é coisas a nível 1, roupas. Pronto, tu podes sacar isso tudo. Isso deve ser tipo cenas que eles deram. Digo eu. É capaz, é, porque tem logo nível 3, azul deve ser. Espera aí. Se não entras na minha. Eu estou a fazer direto. E entras em. Eu vou. E vês logo. É que se não houver problema, eu deixo Sim. aqui ficar, percebes? Carregas R1 e que é? Bem, tens aí o símbolo Tens de. inventário, os tachos.
O da esquerda ou o inventário? Prontos. O que tens no Tudo inventário, à sim. esquerda é inventário, não é? Onde tens as armas para equipar e não sei o quê. Sim. Carregas uma. Vens aqui para subir os níveis, não é? Das cenas. Não. Então. Onde tem aqui as armas, máscaras, colete. Não, isso é para guardados. Por exemplo, tu é que não tens nada, está tudo a zero, não é? Tá, aqui está tudo a zero. Prontos. Prontos, isso é para guardares. E agora Por exemplo, carregas tu outra quando queres guardar vez? alguma coisa, tu quando queres guardar alguma coisa, carregas no L1, vais ao inventário, carregas para aí em qualquer coisa e mandas tipo para o stash. Pronto, então deve ser isso. Só que eu só tenho 8 de Estás a ver? 30, Carregas no percebes? quadrado na arma, faz conta e ele move para o stash. E depois aí, quando estás a dizer que é para subir de nível, onde está tudo a zero, passaste uma arma, estás a ver? Vai-te aparecer aí. Está guardada. Fica aí guardada na caixa. É tipo o Vault do Destiny. Eu mandei Já para lá percebeste? e não ficou. Ficou no inventário. Pronto, então é porque não mandaste. Tens que ir ao inventário. Aí na caixa vais ao inventário, vais à arma ou ao colete ou o quê. Vou dar Mas para não guardes estoque. nada, mano. O que é que tu vais guardar? Não, não é o caso de guardar, é o caso de não ficar logo cheio, percebes? E Com destróis cenas. tudo, mano. Destrói tudo. É para destruir. Pois. Ah, é como tu sabes, eu joguei isto é pela primeira vez. Isso não vale a pena guardares nada. É. Assim, enquanto não chegares a 30, isso não vale a pena guardar nada. Praticamente. Isso é destruir tudo que é para. Para ficares com materiais. Vais fazer craft. Se eu fui lá e não mudei a puta da câmara de sítio, fuzi-me. Isto fica em cima das cenas, não dá para ler. Por exemplo, aqui. Como é que eu faço para desmontar? Podes marcá-los todos, não precisas estar a desmontar um a um. L2, marcas como se fosse lixo. Ele fica com o símbolo de um caixote de lixo. Marcas todos e depois fazes montar. Ele desmonta todos que estão marcados. Mesmo que depois puxo para trás, Yeah. ele fica sempre marcado. Marcas as armas, marcas o colete, marcas tudo e depois desconstructo.
find some new songs from the settlement. Come on over and take a look. Ok, quer dizer que tudo desapareceu. Kelso, what's your status? I'm inside the hotel. Odessa Sawyer's daughter, Eleanor, is being held by the hyenas for leverage over the Theater settlement. We need to get her back alive and unharmed. Agent Kelso is already on site. We'll attempt to throw the hyenas into disarray to help you get inside. Quem vai estragar os óculos? O que vale é que eu só os uso mesmo para jogar, que senão foda-se. Não reparei, sentei-me em cima deles, pimba! Ah, bom. Zé, mete um bocado de fita cola. Não, dá para jogar. Não vou meter, dá para jogar. Vá lá. O que é isto? Patrulhas? Menos mal. Não era já levar na cabeça já. Ah, bem, já vi a chover, já vi de noite, de dia. Será que também cai neve? Não, mas aí trovoada que nem é bom, mas... Where's the prisoners? I got tired of them moaning. So you let them go? No, I didn't let them go. Motherfucker, we were gonna trade them. Oh well. That's what you're gonna tell me. Faz, como é que eu troco para a pistola? Fica duas vezes em treino. Oh, Lord, esses aí não explicaram como é que surgiu, tipo, essa espécie de apocalipse, ou explicaram? Claro. Ok. Que é, mas no primeiro ou neste? Primeiro. Primeiro, yeah. Então, foi coisa que eu não reparei. É, vocês jogam e não reparam, é isso que eu não percebo. Ah, mas eu não joguei. Isso que está a ver, que eu tinha jogado aqui e não tinha reparado. Ok, aqui vamos. Está no Destiny. Ah, mas isso é o Destiny e eu apanhei as cenas. A simples questão. Não, mas eu estou a falar no 1. Mas eu não sei a questão que era. Porque como é que o Oryx ficou grande? Nem sabia como é que o Oryx ficou grande. Ah, eu lembro-me disso. Perfeito. Só a falar. Eu queria fazer skip, acho que é de cintos. Eu por acaso ainda não vi a história deste Destiny. Once you're inside, find a way to the atrium. Olha uma caixinha dessas bonitas. Que é para abastecer. Que é carregado que nem uma abelha. Workshop. Olá, está alguém em casa? Hein? Não. Hostile radio intercepted. We're under attack. It might be a diversion, so be ready. Did you say you might be the deficient? Fuck!
Isto dá para escolher semi-automático e automático. Não. As armas usam full. Bom. Ah, é. Eu tinha metido esta, pensei que era parecida com a SCAR. Lembras-te? Fortinity. Não, filha da puta, encosta deste lado, cabrão. Aí queria tocar piano.
Eu precisava de umas chaves. Chaves dos ianas. Olá. Oh. Se eu apanhar uma caixa a nível 15 e abrir a nível 17, ela sai com. Cena do 15 ou 17? Se eu apanhar uma ceninha, uma caixa ou uma cena a nível 15 e eu só a abrir a nível 17, eu vou Então ganhar tá o bom. loot. Não, continuo a ganhar o loot a 15. Ok. Mas porque é toda a apontar? Já tens o jogo? Não, mas já a saber, né? Porque assim já sei. E agora o Santos também sabe. Tens as bolas em português? Não. As bolas estão em inglês. É mais é para apanhar o jeito do inventário, estás a ver? Inventário das cenas. Este jogo tem palavrões para cá? Os inimigos dizem palavrões para caralho. Se calhar em português não dizem tantos, digo eu. Ai não! É em brasileiro, pois, brasileiro, então é que deve ser de grisar. É caralho, é puta que pariu, é filha da puta. É. Tu meteste, foi? Não, mas vi na Eurogamer. Eles fizeram tipo um videozinho das vozes em brasileiro, esquece. Eles em inglês também dizem, mas em inglês Pois. passa um bocado. Tem lá uma parte, acho que viu o vídeo. Eurogame. Lá uma parte do game mesmo de grisão. Seu filho da puta. É assim, não. Pega o cara, pega o cara.
estava a ouvir a piada, filha da puta, dos meus ouvidos, meu. Tirei o fone. Oh, mano. A sério, bro? A roupa é só estética, não é? É. Não interfere em nada. A roupa. Sim, o vestuário mesmo. É porque imagina, eu tenho aqui umas botas e umas sapatilhas, só que as botas são roxas. E as sapatilhas são brancas. É que as granadas eram infinitas. Ou melhor, são. Está aqui. É, quase. Não dá para equipar. Puto, se tu ficar sempre com o braço dormente, assim nem dá para jogar direito. Assim não dá para jogar, caralho! Eu acho que ninguém está a ver esta merda, porquê? Porquê é que ninguém está a ver isto? Hum? Posso saber? Porquê é que ninguém está a ver? Hã? Isto é direto. Eu vou dar like na live só para coisa. Só para ficar o like. É assim mesmo, dizer. Que é para o YouTube saber ao menos se é para alguém que vê. 53 minutos. Já dá 53 minutos? Começaste a. Dá-se para ter que falar
on the roof, holding for backup. I have eyes on you, Kelso. You see Saint? I don't know what he looks like, but there are plenty of hostiles up there. Not for long. Glad you made it. Ready when you are. Let's do this. Não, os gráficos estão bons disto. Vem uma metralhadora ali ao fundo a disparar sozinha, bro. What the fuck? O teammate. Estás a ver? Em vez de aparecer um buraco, só está a arma no ar a disparar. Ai, não é o drone, bro! Oh, bro, estou a ver um bocadinho de longe. Parecia uma metralhadora a disparar. Que cena.
E realmente era uma metralhadora no ar. Que cena. É idade, bro. A vista já não alcança. Não sei porquê, mas o foda-se hoje está morto dos olhos, caralho. Eleanor, espera aí um bocadinho. Certeza que havia mais assim. Quem você? O que está acontecendo? Ela está em choque. Eu vou levar ela quando ela estiver com você. Ela já é um choque. Ela já é uma puta que é foda. I'll patch her in. Odessa? Kelso has some news for you. We got Eleanor. Is she okay? She's okay. I'm bringing her home. Oh, God. Oh, thank God. See you soon. The fails are getting. Good night. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Estava a ver. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. E que é, Suri? Já está ou não? Eliseu, vê lá se pagas o jogo do teu irmão. Ai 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 ai, preciso de poupar. Que lata! Preciso de poupar, que é para o futuro. Tenho que pensar no meu futuro.
sabes que. Tá, não sei de fazer contas à vida, então. Sabes que ela Apenas. agora namora, tem outros gajos. Ah, pois, é pronto. É, tem que pagar o café, não. É o Ai, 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 pingo. parece. O pacote chupa-chupas. What the fuck? Nem diga. Liga. Não percebi. Uou. Hello. Yes. Tá um very nice cold. Boa noite. Imagem, não. Não percebi nada. Agora não posso. Ah, de certeza que já fizeste. We now have a working barbecue, and better food in your stomach is gonna go a long way towards putting a smile on your faces. It's worse than ever, Odessa. We're barely holding things together. What am I supposed to do? Help us! I am helping. I am helping. Ira. Just not the way you want me to. We need you out there again. Your leg wouldn't stop you. It's not about that. I know it isn't. But if we fail, all right, we could probably spare something. I'll be outside. Hello.
You said you did your part. I won't forget it. Logo no início. Ah. No início vi uma, só que morri antes de entrar sequer. Então, teste são 1, 2. Ah, foi tudo abaixo. Tá. Direita para baixo. As duas últimas. Este mal e para baixo. Só dois. Tenho duas. Eu tenho duas. Tenho duas side missions e embaixo. Não, eu tenho duas sides. Tenho outra no meio que é side mission também. Essa HD é a side mission da Shades. E tem uma mais à direita mesmo, tudo. É outra side mission. Embaixo à direita? Eu não, tenho embaixo no meio. Uma. Acho que é neste mal. Sim. À beira da safe house? Pois. Não, aqui não fiz nenhuma. Tenho uma side mission só. Dá 5 side. Main mission. A main mission já fizemos. Exato. É isso que eu estou a dizer, eu só tenho uma side mission para fazer. É o SHD Tech Beacon. Pronto. E em cima, então tenho duas que tu já fizeste. Eu tenho três sites, tem aquela da quarentena, contaminada. Eu já tenho estas à tótil, só que nós começamos lá em cima no início e viemos cá, até cá abaixo. E estas não nos chegou a fazer. É que já deve ser feito. Agora... Não. Over here, Agent.
aposto que não te falta nada. Hi there. A pé da torre, Deixa aqui ao lado direito. Ah, é, também tenho. Mas ainda nem lá fui desbloquear isso. Sim, do lado esquerdo também tenho muitas mais, mas tipo, isso ainda nem desbloqueei as zonas, nem fui lá ver nada, nem nada. Tenho uma main mission na zona do, da Casa Branca. More dead batteries. Shit. If we can't power our comms, sooner or later it's gonna bite us. Sim. Eu tenho, desbloqueei quando abri o settlement, o campus, lá em cima. Não, esta já tinha. Estas em East Mall eu já tinha a Totem. I'm going to be helping out at the base of operations with equipment fabrication. É bem desbloquear que eu vou mesmo. Contact with a few people who've been living in a deserted library. We have reports of a lot of hyena activity in the area. Can you check it out? Hi, Agent. Adam. If the theater keeps growing, we're gonna need some new sources of food. There's an apartment complex nearby. For a while after the crisis, they grew food in the gardens on the roofs. At least, they did until the hyenas came. Those gardens could be what we're looking for. I think it's about time we took them back. Is that a shade, Agent? You here to check in? Hello. The green and the flowers can be eaten raw, or we can make the flowers into dandelion wine. I don't know about you, but over here, Agent. We really owe you. The division is less. Thank you.
que é que desbloqueei agora, Krauser? O que é que achas que é melhor, além da torreta? Desculpa. Onde se desbloqueia tipo as torretas, o pulso? Se há isso. Sim, os nomes estão. Tem. É tipo bizarro, diz o show. Ah, peraí, tenho que ir à base de operações. Isso é o quê? É um spot no mapa? É um spot no mapa, isso? Base de operações? Agent requesting backup. Que eu tenho que andar isto tudo para trás, só para ir lá. Ah, deixa eu ver lá. Viagem rápida, é isso. Está aqui, está aqui. Faz mais sentido. Porque assim depois o outro fica a meio do caminho. Estava fodido, tinhas qualquer merda para ir à casa. Talvez a outra ponta do mapa. Ia subir tudo para trás. Ah, mas isso é tudo para os aliados. Ah, é dá para os dois? Ah, ok. Aqui como só falava nos... Só estava a falar no... Nos aliados, estás a ver? Acho que é o azul, não é? O verde? Vamos ver. É o primeiro verde. Ai.
got the biggest inventory in DC. Agent, it seems I have the equipment I need. I'm eager to get started. That's a little high. Any family history of hypertension? Well, there's nothing to be too worried about. Try and get some more exercise. Ha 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 ha!
hostage health is critical. Detecting additional hostile contacts. Is dead. All hostages are deceased. Nearby echo detected.
missile control point nearby. Worst thing about the world now? Concentradíssimo, concentradíssimo. Eu também tô bem. Que pariu os homens. Mas um cu, caralho. Área controlada por hienas. Será que eu posso fazer já isto? Estava muito que Hello? Mais risks. Well, chegou o mudo. Hello? Yeah. What you say you want to do you now, you don't guess, guys? Peraí. Deixa eu ver ela aqui na TV. Fecha a porta, apaga a luz. Tira logo os cuecas. Requesting backup. Ué. Boa noite! Boa noite! Ah, tá aí meu menino! O homem do. Do Serroco PTA, meu! Aí já não é PTA, eu não curto PTA! Ei, menino! Backup request, sim! Um gajo já não pode ser nada!
Qual é fazer uma live stream, matar pessoas, o que é? Eu é que cheguei aqui e disse, boa noite, rogue PTs. O pessoal não gosta de PTs. Olha, é. E que é? Queres que abra uma árvore para quê? Tenho. Olha, um gajo quando morre, há alguma maneira de dar revive? Ah? Sim. É só esse? Não, tem que... sozinho? Diz aqui pedir reforço. Sending backup request. É, não sei, sei, por isso que está a perguntar. Esse pedir reforço é tipo... Isso manda que tipo convite outros manos para entrarem aí. Para ajudar. Eu pensei que era tipo uns... aí, os bots. Não. Devia ter dado aí, só. O que é que andas a fazer, Krauser? Castle, como é que é isso? Ainda não tenho nenhum, não vejo. Aí o Castle, já. Está apagado, mas diz complete. Pois o meu diz não. Tu se parares em cima dele, do lado direito, diz liberation complete. Mas de certeza que não está completo. Isto ainda tem que se fazer mais missões. Mas diz. Já feitas. Eu também tenho essa. E tenho mais duas. Tenho mais duas, cara, what the fuck. Mano, eu aposto, tu já fizeste. Mas pronto. Já fizeste, certeza. Mano, estas duas missões, assim é que estas duas missões já estão abertas à total, tipo, nós andamos a fazer lá de cima, né, do início para baixo, andávamos a fazer as missões todas, até cá abaixo. Só não fizemos estas porque ainda não chegámos lá, íamos chegar agora. E eu já tenho estas duas à total. Prontos, foram estas duas, não são muitas. Podia dar para ver as missões que o gajo já fez. Podia dar para ver. Ah, a cena que eu vou evoluir também vais evoluir, não é? Não vais ficar parado. Estás a que nível? Ora, anda embora! Anda. Vou fazer aquelas duas. Eu posso duas. Fazer matchmaking às missões principais, não é? Pelo menos lá estamos. Mas também não me interessa muito. Se não, pois o olha, quem é que falta entrar no clã ainda? Eu. Eu não consigo entrar. Mas não deve dar. Tenho não desbloquear. Tenho que desbloquear as cenas. O que é que eu tenho que fazer para entrar no clã? Diz logo que não dá. É, até falaste com um gajo que é o gajo do clã. Ah, bom. É. Ué, mas é que... não queria avançar muito isto, senão o outro bolhão vai andar aí a chorar.
É. Calma, mas Eu, se o fosse ao bolhão disse-me. contrário, eu queria ver. Mas o bolhão disse-me que estava a 5 também. Está como eu também estou a 5. Oh, mano, é que tipo, a matar até se mata razoavelmente bem, tipo, é mais duro. Lá está, porque tu sempre que sobes de nível ganhas com 500 e tal de vida a mais do que já tens. E tipo, o armor, tu quanto mais armor tens, mais quadradinhos tens. Tu já deves ter total quadradinhos. Tens mais que eu, de certeza. E quando fazes scale, os quadradinhos ficam na mesma. Estás a ver? Tipo, o armor fica igual. Não sobe. Eu até consigo ver os teus quadradinhos. Tens duas cenas a dividir, não tens? Oi? Não, tens. Sim, tens dois espaços sem nada. Só uma perguntinha. Um São gajo para cinco doar as cenas espaço, é só cinco dos espaço e tens um. Eu tenho 5, 5. Está bem, mas deve ser mais duro, não sei. Não deve ser assim. Não perdes a mesma vida que eu. Para doar as cenas é só no projetos. Já percebi. Olha, está já fiz quase todos. Restação ponto de controle, não fiz, com o meu dono extra. Alto! Estas missões são mais baixas. Aí. Estas missões são mais baixas. Vou fazer, olha. Esta principal é mais baixa. Isto o quê? As missões é conforme a zona, não é? Esta main mission aqui em baixo. Esta aqui eu não sei como é que tu não tens. Esta main mission. É na mesma zona da Casa Branca. Olha, abre o meu mapa e vê. Tu, Santos, estás a que nível? 3. 3 de escalação, mais um bocadinho. Pronto, eu consigo fazer esta. Este é nível 22. A Shade Mission são 24. Até. Mas olha, vou fazer, caguei. Que é brasileiro! E armas, vocês já sabem o que é melhorzinho, o que é coisa? Dá para dar umas dicas? Ou ainda não sabem nada? É o que tiveres preferência, para já. Para já não vale a pena, é? Estar atento a isso. Por exemplo, eu apanhei uma Vector aqui e não curti nada. A Vector no outro alto mesmo. Já tem 20. Agora com mais curti foi a Light Machine Gun. Apanhei aqui uma Light Machine Gun. Está-se bem. Fecho. O que há? Ora, estou com uma Light Machine. Está fixe. Também tenho uma ACR. Mas a minha é verde. Ah, a minha é automática. Shade Tech Cash detected. Não tenho. Bem, foi uma caçadeira toda ao pé. Pois é, estou no nível 5. Comecei a apanhar agora as primeiras arminhas. Mas para já, que mais curti foi uma Light Machine. É isso que eu queria dizer. Onde é que está a cena para fazer matchmaking disto? Cheio lá aqui uma caixinha. Peraí, deixa eu ver se dá a fazer através do mapa. Main, é.
Fuja, meu. É isso, pode tomar Deus. mission, mano. Comparado com um. No 1 as main missions eram aquelas que faziam lendárias e caralho. Repetir. Olha, tem aqui uma despensa que tem o símbolo de um carrinho de compras. Isto é aqui para quê? Hã? Puta que pariu. O vendedor. É o vendedor? Ah, está ali os preços, está bem. Já vi, onde é que estou? Está a ver, caralho. Dá mico. Eu e as granadas, moço. Oh, vem aí outra. Para aquele gajo. Tem nada a ver o que é? Pá, já. Eu para já as light machines estou a gostar. Pá, mas também é muito cedo, é que me estás a dizer. Já. Last radio contact with him. Already explained it. I said, fix it. Se agora um gajo não consegue marcar os inimigos. I can fix computers or tablets. I can't mend what now? Hey Caulfield. What this? Foda-se, estes gajos que usam as putas lanternas nas armas chegam mesmo um gajo. Contacts.
Posso? Gostava este é o verdadeiro jogo que manda por terra a teoria do pessoal em relação ao PUBG. É. O Mike, por exemplo, diz que o PUBG é assim porque também tem muita coisa, tipo troços e lixo e pormenores. Ah, mano, olha-me para este jogo. Tipo, tem muita coisa, tipo, cenas, estás a ver, cenas no mapa que são desnecessárias, tipo, não é? Lixo, estás a ver, aí no meio da rua e coisas assim, esses pormenorzitos. Que por isso é que o jogo é como é, que laga. Não, eles dizem que é por isso que laga. E tu vês este jogo, mano, what the fuck? Ok, o jogo é limpinho. Pois é. É isso que eu estou a dizer. Este jogo manda por terra essa teoria da banana. Ouro, é que este jogo, mano, isto... Olha para estas casas aqui dentro e caralho, lá fora. Poxa. E caralho, isso é uma. Isto é bom. É mesmo? Olha o médico, olha o outro. Vai reviver aqui para toda. Anda, vai revivê-los agora. Ele, pensais que só vós é que podem dar revive. Não. Tá bom. Mas o que somos nós? Que piada engraçada. O quê? Vamos uma raid, não? Não?
Tem que cair. É. Depois o quê? Posso olhar para ti. Peraí, já me desgraçaram. Quero roubar o banco. Há um bocado que entrei tipo numa casa que eu acho que aquilo não era suposto dar para abrir. Era uma casa tipo. Não, entrei pela porta, tive que fechar uma porta e apareceu a cena da Open Door. Eu já, deixa-me ver. Entrei. Estás a ver que é um cubículo? Tudo preto? Só subia a luz da cena que tens nas costas, da Division na parede? E tipo, olhar para o lado de fora, quando era suposto, né? Tinha a porta, e depois ao lado da porta tens. Não é ainda a parede, estás a ver? É, mas. Não sei se me faz entender. E tipo, era invisível, tipo, no, de fora, de dentro para fora, tipo, tu conseguias ver, tipo, pela parede, lá. Ou, tipo, aquilo era mesmo, aquilo não era suposto estar para abrir, com certeza. Os inimigos nem entravam lá dentro, nem nada. Olha. Que eu tinha não sei quantos atrás de mim e o FM lá dentro e os gajos às vezes andavam lá à volta. Olha. Olha. Nós quando fomos ao. É perto do settlement. Lá em cima. Alguém sabe explicar o que é que se tem que fazer aqui, nesta lata verde. Uma lata de comida. Ficou em verde. Espaço. Sim. Tipo, mandou para um spot aqui, não é? Missãozinha, matar o pessoal. Matei, só que agora ficou verde o ícone. Manda print. E vocês têm isso em português? Não, porque a cena, imagina, como disseste há um bocado, fica o objetivo fica em baixo. Não é? Só que o que está ali só diz em baixo à esquerda. Fica em baixo quando. Por exemplo, aí fica em baixo é por exemplo quando vais a um. Uma cefalos. Um settlement, que eu não sei como é que se chama em português. É, como fosse. Já percebi. Onde estava um bocado é que aparecem as missões. Onde estavas há um bocado. Sim, sim, sim. Se tu estiveres lá dentro e lá dentro tiveres alguma coisa para fazer, aparece do lado esquerdo em baixo. What the fuck?
Diz pilha de Eu recursos. gosto de ir ao computador, meu. Eu fico aqui. Eles vêm por este lado também, ó. Olha, vem aqui um gajo de armadura. Este é eu. Mas é um spot de comida, isto. É fugir, é fugir. Mas será que isto aqui, ó, aumenta quando eu estou aqui dentro? O gajo do quê? Não conseguiu destruir a terra? Ah, esta light machine é fixe. Oh, o zonzinho amor. Pray for your safety, agent. This is gonna be good. Great. Let's go. Well, where's the escondido? Hang on a minute. I'll grab these. I'm watching over you. Parece que é chato do lixo. Thank you so much. Just finishing up. Let's go. Hold this area. Olha, temos que proteger o presidente. Ah, bem, os gajos vieram buscar comida. Já está a meia vida quase o presidente, mano. Não consigo, estou bem. Alto final bem.
out there. Evet, ben de her yer geçmiyor. Şey yiyeceğiz. Şimdi de öyle. Hemen de öte değil. E que é preciso pegar nele e metê-lo na escada? Ah, está a ver. To another agent's group. Receive. We are not prepared to fight the true son. Anaya, you haven't been with us long, but you are so damn talented. Your brain is bananas. The way you can make random shit into something useful is incredible. The division is lucky to have you, girl. And now... Todas, onde é que foi a principal a missão? This is our last radio contact with Espinosa. There's hyenas all over the complex. Any idea what they're doing there? Tá bem, quer dizer que eu não posso fazer.
whose name I also can't remember. Damn, I need some coffee. Too bad we ran out 3 months ago. Anyway, welcome back to Rooftop Radio. Control point. Médico, lo médico. Então o sniper lá em cima, mano.
para falar ali com um staff member. Staff member. Tu no outro settlement já foste lá à mesa dos milestones. Já fizeste todos? Sim. Então, se calhar a missão pode ter sido aí, aquelas duas missões. Eu já fiz todos. Onde é que está o gajo para falar? Discover a side mission. Return to White House. Ora, olha o... Vamos recrutar o barbeiro.
Mas eu não posso correr aqui dentro. Estou tudo crachado aqui. Opa, foda-se, filha da puta. O que foi? Isto tem autosave? There's nothing like dropping a hyena. Thank you.
onde é que estão os que deixam de falar? Aqui é o barbeiro. Ammonium nitrate, fertilizer, but it doesn't matter what's in the sack. E agora tenho que falar com um gajo qualquer na culpa. Portable electronic device detected. Eu falo com o gajo cá em cima. This is it, check it out. It's a roof. What about it? It's easy to. Device detected. Boa noite. Boa noite, boa noite. Olha o Santos a jogar a divisão. Cabelo comprido. Ah, começaste a gostar de homens, tu. Ai. O Dr. Spike fez um boneco não parecido com ele. E esse também, eu vou dizer uma coisa. Oh, bigotino, pá. Ele jogou a beta, disse que o jogo não prestava. Começou a jogar isto, tipo, ficou tolo. Quem? Doctor. Quem é esse gajo? Então, mas se o jogo não prestava, para que é que o gajo foi comprar? E aquele gajo que com o bigode e com o peruca com o bigode? Ah, pronto. Não curto esse gajo. Não curto. Não curto o conteúdo que ele faz, meu. Não esquece, não tem eu sentido acho que o gajo boé falso. Eu acho que o gajo boé falso, meu. Não sei. Boé esforça-se demasiado, não sei. Não... É uma personagem. É uma personagem, bro. É sério, por isso é que ele leva todo o leite, muitas vezes. Porque e esse man é, ou gostas ou não gostas. E quem não gosta, normalmente tem a opinião de Gene. Que é aquelas pessoas que, tipo... Não, eu falo mal dele, disse que não gosto. Não, eu não estou a dizer, atenção, eu estou a dizer é que tipo, a maior parte das pessoas que não gostam, tipo, não levam aquilo como uma personagem, estás a ver, tipo, dizem, ei, ele não é assim, estás a ver, tipo, como estavas a dizer agora, estás a dizer que ele é falso, e não é, só que ele está ali e está a fazer uma personagem. Atenção, é... mas eu falei no conteúdo dele, falei é no um conteúdo. Streamer, é um streamer, o conteúdo é igual aos outros todos, a cena que eu curto dele... que é diferente dos outros todos, é essa. É uma personagem que está ali, estás a ver? O Mano faz ali... é um ator, basicamente. É tipo Moraes. É. Outro estilo, não é? Claro. Moraes também, é. Aquilo é uma personagem que está ali. Mano, mas ele é assim. Não é assim. Não venham com tretas. Sim, é um bocado assim. Ah, mas olha lá, boé, se anos que é lógico que não é. Se fosse assim no dia-a-dia era fodido. Andava sempre tudo pisadinho. Oh, mano, é verdade. Ok, vamos lá. Olha, eu curto esse mano. O Doctor. Yes. O mano é uma personagem.
Isto. O commercial que ele fez para Turtle Beach. A neta já faz as publicitárias, porra. Reclamos. Não é todos os dias que Ora, vejo estas cenas têm o rádio a tocar. um Ah, tá streamer a aqui. cuspir-se todo, Este cão baba-se. bro. O Chris me tota o nome que ele faz agora. Esquece. Ai meu Deus, que as vêm todos lá. Eles são mais carmães. É, eu vou, eu já fui. Ah, filhos de puta. Peraí. Como assumo as cenas? Que é, Gino? Já estás a nível 50? Tá 48. Máximo é 30. Sabe. Olha, já estou para aqui a fazer uma missão dessa para a secundária, cara. Como é que inicia isto? Mas o shield que usaste, estás a ver, para disparar com a submachina é assim. É este, não é aquele grande. A ver se entrava Pepe. É o caralho que é já. Pois, é aquilo ali no chão. Ah, mas as cenas de vidro para o céu. Não. E que ouviu o meu nome, ouviu o meu nome, só que não tava aí nos fontes. Não tava aí. Não me acredito nesta expressão. Ai meu Deus, estava a perguntar se já estava a nível 50. Não, estou a nível 15. Ui, só roxos, moço. Eu não tenho o mesmo tempo que vocês, meu. Já estou no nível 30 para há 2 dias. Não, mas eu paguei esta hora que eu começo a jogar. Bem, mas eu chego a casa lá às 9, vou jantar, não sei o que, começo a jogar são 11h30. Acabei agora de jantar. Pronto. É vida de preto.
É vida trabalhadora, trabalhadora. Estão, gajo, foda-se. Os gajos agora não ficam marcados, meu. Trabalha que nem uma mula. Nesta vida que é igual ao pelo do cu. Curta e cheia de merda. Achei que o gajo agora pode direcionar as cenas. Incoming backup request. Ei! Só ouvi aqui PUM! Foi logo down. É uma caçadeira, é uma caçadeira sniper, sabe? Aquelas armas novas. É aí. Foda, se não estou a perceber esta merda, já estou flipado com isto. Vocês já foram em algum ícone que tem um parafuso? Isso tem lá parafusos para apanhar-se. Tá laranja, o que é aquilo? Já não tem nada? Ah, oh, peraí, se calhar... Não, peraí, tá nada. Tava laranja porque eu... Tá marcado para lá. Deixa eu ver agora. Já, agora só tem o símbolo do parafuso. Eu vim aqui, tinha gente, matei-os. Ai ai ai, Coco Jumbo, ai ai, yeah. Já, tinha que subir, agora ficou verde. Ficou verde? Sim. Verde. Só fisquei. O que quer dizer o verde agora? Que apanhaste tudo, acho eu. É? Acho eu, não tenho a certeza. Eu já vi uma, já estava numa verde, mas essa merda faz se mudar de zona. Pronto, isso é. Acho que aí essa parte ainda é debatível. Não sei. Pois que agora. E yeah, havia lá coisas, porque fizeram respawn outra vez. Já agora tem ali um vermelho, por acaso. Eles antes estavam brancos. Quer dizer que as putas das hienas andam ali. Este radar aqui também está branco. Vou lá outra vez. Esta terra tinha que pular para baixo. What the fuck, mano? Chegou um balão chaveiro.
Pá, com mods deve ser fixe, mas perde em ele no stand. Ei, que merda de fucking shit, que é um bigalhão. Ei, tô fodido. Já fui. Queres, eu já pediste ao mano. Case? Case? Não? Tu é que não sabes a resposta. É? O que é que se passou? Hã? Ora, até eu cobro um. Entra aí, Mendes, anda rápido. O meu Jesus acaba de fazer este. Porque não é mal. Isto não está fácil. 5. Então, tipo, nem joguei, mas para não fazer as missões. Olha só, é tão beijoto, bro. Ah, eu não vi. Foda-se, olha, vê lá. Como falas do teu irmão, só me bem a imagem e ele de boxers que roda. Yeah, acredito. Oh viado, vais entrar, não vais? Como é que é? Pois, mas não me apareces aqui. Não estás no jogo, digo eu, não sei. Vai estar aqui. Menos no bolho. É, como é que eu faço isto? Acho que me enganei. Olha lá, se convidei ao menos. Quer dizer que já as tenho desbloqueado. É, repete-se. Poxa, já estou a passar as tuas, velho. Não sei se vais à minha frente ou outra coisa. Temos que ver.
Ah, ele está a nível 5, eu também estou, não devemos estar muito longe um coisa. Ah, estou a nível 6. Estão com vida menos. Mais fácil. Estava a acabar esta, mas nem acabo. Ué. Já morri, estava muita confusão. E tu entraste, foi? Acho que sim. Não sei nada, estou a ter. Se agora não encaixa a falar. O que é? Dando-se um dropava? Só menos, eu morri mesmo. Venhas para trás, não. Que o gajo anda sempre de martelo atrás a fugir. Estava sem balas. Isto acho que era uma missão secundária, se não me engano. Ora, mete as tuas mentes. É bela a diferença, tu não morres com um mito, gajo. Nós três morremos todos com um mito. Bulhões. Ir à base de operações. Peraí, vamos só um segundo menos. Veneno.
Dindino. É, esses gajos do grenade launcher são um abuso, meu. Pega nisso. Tá bom? Esquece. Nada, saiu uma arma melhor que a minha. Mas onde é que tá? Eu... A mim saiu uma cena roxa, meu. Tá onde? What the fuck? Não. Mas... Mas que é que não saiu roxo, meu? Tá aqui. What the fuck? What the fuck? Saiu uma cena roxa. Ah. Tava no menu, tava no menu, né? Tava trocando a arma, what the fuck, meu. Defensive System Mod Slots. Ah, já posso entrar no quarto. Onde é que vai o Offensive System Gear Mods? Isto é para quê? Pode ser para a armadura? Agora bem, preciso ir à base de operações. Operações é aqui, caralho.
Death Stranding. Uma novidade que nunca ninguém jogou. Mesmo, bro, foda-se, é que é. Só uma hora é para fazer uma missão. É, já vi há bocado morri com ele. Ficas logo a aparecer a tua máscara. Como é que um gajo compra a cena das habilidades e o caralho troca, como é que é? Não, para falar com o gajo, para desbloquear, não é que é? Que é o gajo? É na casa branca, branca. Esqueci-me sempre que a base de operações é ali. Aqui lá no instante. Aqui lá no instante. Tens mais cenas para fazer na outra do que na casa branca, mas pronto. O outro do teatro parece-me que tem mais cenas para fazer do que a Casa Branca, né? Então, a Casa Branca é a base. Sim, mas aquilo. O outro já fica. No, já evolui mais do que assim. A Casa Branca. Sim, mas o outro do teatro evolui mais do que a Casa Branca em termos de aspecto e personagens que estão ali, não sei o quê. É. Olha, a minha Casa Branca agora está cheia de pontos, mano. Eu até. Bem, lançador químico é bom. Não há nada que dê vida. Caramba. Ah, o robô. Ah, tudo dá vida, cara. Quase. Comeia. Ou o droid também que dá-te vida. Ah, o drone dá. Tens a pistola, dá vida. Tens. Como é que se chama aquela cena? Não? Aí outra cena que dá vida. É o Firefly, ok. E nas habilidades? O Firefly. Acabei de morrer com o carrinho. Tá bem, tá bem. O carrinho está mesmo aqui, encostado a mim. Ficou aqui, parado. Tenho um amigo que dizia Farfalei. Eu não sei quem que disse isso. Não sei se era um de vocês. Que informação dramática. Olha o Liseu. Já te mandaram hoje? Fuck off. Não, era para saber. Oi! Mandaram eu também. Não te mando aqui para depois não te passei. Não te passei mal. Peixe, vão pôr a roubar os pretos, parceiro. Ele chegando numa casa. Porque acho que eles dois chegam numa casa. É. Só pode. Fogo. Mesmo. Ou não chega, olha, oh Suri. Vem lá. Ah, fuck off também. Puta que pariu. Fuck off tu também. Fiquei triste agora. Então,
que é que se passou aí que eu nem ouvi?